Bom, gente, então, estamos aqui, né? Consegui fazer a minha tela aqui, né? Do projetor. Estou apresentando aqui a tela. Logo no início, né? Tá a montagem dela, tá as fotos da montagem dessa tela. Ela tem 95 polegadas, tá? Não deu para ficar 100 polegadas por causa da altura. Ela vem por padrão a altura, né? 1,20 m, né? 1,20 m. Então, o que acontece? Ela não, eu poderia botar ela mais na largura aqui maior, que ela veio até maior, tive que cortar um pouquinho, mas ela ia ficar sobrando muita coisa das pontas, né? Pela distância que eu botei aqui o projetor. Então, ficou com 95 polegadas. Que para mim já está excelente. Então, aqui eu estou demonstrando, eu pintei ela, né? Nas fotos iniciais, né? Tá eu pintando, né? Até meu filho está pintando lá, fazendo a pintura dele lá e tudo mais. O que acontece? Então fiz a pintura e resolvi também, aqui no teste aqui, colocar o dry fit por cima dela. Então vou colocar o dry fit, né? O dry fit já vai estar aqui metade da tela para fazer o testezinho, né? E eu acabei de pendurar ela, eu vou ter que dar só um ajuste, arriar um pouquinho ela, essa ponta, esse lado direito aqui, que está um pouquinho desnivelado, vou arriar ela um pouquinho a coisa para nivelar e depois vou colocar as molduras do lado, tá? Até sobrando uma coisinha para poder encaixar as molduras, tá? Então tá aqui, agora. O que acontece? Eu vou a mostrar aqui, né? Os senhores, né? Tá tudo aberto. Ó, o projetor tá aqui, que é o projetor, né? Do outro vídeo que eu já apresentei ele, né? É tranquilo, o bichinho é bom. Então tá aqui aberto, tá? A cortina tá aberta e tá a criança aqui. Então eu vou iniciar. O que acontece? Primeiro com a luz acesa, né? E a luz acesa e tudo aberto. E depois eu vou fechar e fazendo uns testes aqui com ele. Com a luz apagada e acendendo também, alternando, né? Para a gente ver a diferença aí. Então vou ligar aqui o projetor agora. Para iniciar aqui, para os senhores terem uma ideia, né? Vamos lá. Então, ligou aqui, né? Lembrando, né? O lado esquerdo está o dry fit cinza, né? E aqui tá o painel que eu fiz com o Eucatex, né? E o que acontece? Tá iniciando a criança aqui, eu vou botar logo lá no vídeo lá para ele não ficar muito muito extenso. Espera aí. Bom, então estamos aqui. Eu já entrei aqui no vídeo aqui só pra... Oi, vou tirar um pouquinho do som aqui, diminuir um pouquinho. Então tá aí, tá a luz acesa, né? E as janelas abertas. E agora eu vou fechar pelo menos as janelas, né? Fechar as janelas e deixar fechar as janelas e deixar só a luz acesa por enquanto. Então lembrando, né? O lado esquerdo é o dry fit e o lado direito é só a tela. O dry fit eu vou cobrir ele por cima, né? Totalmente e vou colocar depois. Né, o acabamento do lado, né, em volta do madeirite, como eu falei, ele tá dando, tá vendo? Tá passando um pouquinho abaixo da tela, ela tá passando, tá mostrando um pouquinho. É o que eu vou ter que arriar um pouquinho a tela. Eu não vou mexer no projetor não, para não dar coisa que já tá certinho já. Foi um pouquinho a coisa que ficou desnivelada ali o quadro ali. Mas então pode ver, tá tranquilinho. Então agora eu vou apagar a luz, né? Se vocês terem uma ideia, com a luz apagada, tá? Aí totalmente a luz apagada, tá aí, ó,
né? O dry fit por cima da tela que eu pintei, do lado esquerdo, o dry fit, né? Da tela que eu pintei. E, né, do lado direito, né, só a tela, né, com cinza que eu fiz aqui, eu mesmo preparei a tinta, né, alguns componentes, uma tinta branca, né, branco fosco, coloquei grafite, né, grafite em pó. Você pega o grafite em pó, na tela, né, tá uns brilhozinho, né, como se fosse um glitterzinho, né, acabou ficando, deu um brilhozinho muito muito show esse grafite. E coloquei tinta preta, né, adicionei tinta preta de impressora, né, que eu tenho tinta preta, e coisa de 2 ml também de tinta azul, na verdade também de impressora. Então deu esse cinza, né, que eu estou aqui no painel. Então ficou desse jeito aí. Eu para mim gostei muito, ficou muito muito top. Deixa eu mexer mais um pouquinho aqui no vídeo aqui, que os senhores vão ter uma ideia aqui a mais da aqui. Vou dar uma acelerada aqui, ó. Ó, eu gostei bastante, entendeu? O celular, né? A filmagem, né, no celular não fica tão assim coisa, mas a princípio eu gostei bastante. O dry fit por cima dessa tinta que eu fiz ficou muito bom, que é um dry fit cinza, né? Médio indo para claro, ele é claro. Na verdade eu queria até um chumbo. Veio esse cinza é mais claro. O cara mandou esse daí meio que enganado, falou que era para devolver e tudo mais, mas eu acabei ficando com ele, porque quando eu pintei a tela, eu optei botar ela um cinza um pouco mais escuro. Então deu um tom melhor, e ele por cima desse clarinho ficou um pouco melhor. O claro deu um sonzinho muito bom, um contraste muito bom, né? Então aqui, ó. Ó. Ah, deixa eu pegar aqui, peraí. Ó, detalhe aqui. Caramba. Ó, o preto ficou bem, né? Olha só, ficou bem preto, não tá esse negócio de cinza, né? Ficou bem bem detalhado. Quando entra uma tela assim, uma imagem totalmente branca como passou agora, a tela que eu pintei, tem alguns lugares que ficou um pouco assim, meio que manchado, né? Eu não entendi muito bem, né? Parece que eu dei quatro demãos, né, na verdade, mas quando tá em cores assim você não consegue ver. Mas se a tela ficar totalmente branca em algum lugar, né, a pintura, ou até se eu deixar só a tela, né, filmar só a tela com tudo desligado, aí dá pra ver também no início do vídeo. Talvez se os senhores derem uma olhada, vocês vão ver que tá um pouco manchado. Coisa que quando eu ficar só com o dry fit por cima, não tem esse problema. Até por isso que eu vou ficar até com o dry fit, até que eu preferi um pouquinho o dry fit. Ela deu um contraste bom e ficou um pouco mais claro a imagem, né? Não ficou berrante e ficou clara, ficou boa. Ó, tá um claro, não tá aquela coisa, porque antes estava na parede, ficava aquela coisa muito brilhosa, não ficava bom, né? Na verdade, aqui o dry fit ficou show, ficou muito bom, né? A pintura também tá muito boa, mas eu vou colocar o dry fit, e depois que eu colocar a moldura direitinho, vou fazer só o teste, só para os senhores darem uma olhada, um outro vídeo, né? Na verdade, com só o dry fit, né? Com a moldurazinha bonitinha, tudo reguladozinho,
Porque aqui, na verdade, só tá um teste, tá tudo aqui ainda. É, eu acabei de pendurar ele agora e tá um pouco até bagunçado aqui. Eu tenho que ajeitar tudo aqui ainda. Ó. Então, eu vou acender a luz lá para ter uma ideia, né, de luz acesa e de luz apagada as coisas, né, para não dar muita diferença. Ó, o que acontece? A tela só pintada, né, ela sofre um pouco menos com a luz, né? Você tem fica bem mais, por ela ser escura, um pouco no ambiente escuro, no claro ela agradou mais, ela agrada mais no claro, né? Não que só o dry fit fica ruim, não. É, não ficou ruim, mas vocês notam a diferença que aumenta demais o brilho só com dry fit, né? E o outro fica, o contraste fica bem melhor com a luz acesa, o contraste fica melhor, né? Só que no celular, deixa eu explicar, no celular, por conta de reflexo, né, e tudo mais, dá a impressão que o dry fit fica embaçado um pouquinho. Não é isso, né? Aqui, como a luz, quando acende a luz, ela incide, né, e dá um reflexo na tela do celular, no, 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 na filmagem do celular. O que acontece? Dá a impressão que fica um pouco embaçado. Lá, tá vendo? Passou lá a manchazinha, mais ou menos no meio da tela. O que acontece? Dá a impressão que tá muito claro, muito, tá meio embaçado, mas não é isso. Eu vendo aqui, pra mim tá excelente. No celular dá um pouquinho mais diferença, né? Porque não é apropriado essa questão, a luz, né? Tá, da posição que eu tô aqui, né? Dá mais reflexo do que coisa. Aí eu vou deixar ela apagada novamente e vou, ó, a diferença. Muito, ó, muito top, ó. Ó, o vermelho, vermelho tá show, o preto tá, não tem esse negócio de tá cinza, né? Por incrível que pareça, né? O projetor aqui, como eu fiz no outro vídeo lá, é um projetor que foi bem barato, né? Então, pelo custo-benefício dele, pô, é excelente, cara. A imagem dele, né? E ainda a gente ajudando um pouquinho aqui, fazendo, né, uma telazinha. Na parede já tava muito bom, só que a gente ainda ajudando um pouquinho, fazendo uma telazinha, botando o dry fit, ó, como é que dá uma questão muito boa. Então, eu vou, ó, mostrar aqui. Vou mostrar ele aqui, o projetor acender a luz aqui agora, ó, tá no verde, ó. Esse vídeo aqui é bem top aqui, porque ele vai mostrando as cores, né? Pra gente ter uma ideia muito boa aqui, ó. O que acontece, ó. Ó. Tá ele aqui, né? Ó. Botei ele ali, no suportezinho. Aí ele tá funcionando aqui o meu mini PC, né? Tá aqui, ó. O mini PC tá aqui assim, ó. Ele aqui, ó. Né? Tá ali. Logo acima dele um pouquinho, o que acontece? Então ele fica ali, não ocupa nada. O único fio que tem subindo dele aqui é o fio da energia. E os fios que estão ali é justamente do mini PC, que é ele ligado no HDMI, a USB, que é para alimentar ele, né, ligado no próprio projetor. E tem um outro cabinho que é do extensor do controle remoto do mini PCzinho ali. Então ele fica ali e aqui eu tenho todo acesso aqui, televisão, YouTube e tudo mais, né? Não vou botar televisão aqui agora, mas tem, né, o caso aqui, televisão e tudo mais. Então tá aí. Detalhe, apagar a luz aqui no amarelo aqui, tem fica bem. Bem, então aqui os senhores podem tirar a diferença aqui do dry fit com a tela que eu pintei.
No escuro, o drive-fit fica um espetáculo, né? Em comparação na tela escura, mas que por si é muito boa também. Aí quando você acende a luz, né? Tem essa, né? O prós e o contra, né? Quando você acende a luz, só a tela fica. Fica muito bom, na verdade, porque com a luz acesa ela não sente muito, né, o impacto da luz acesa. O dry fit já clareia um pouquinho, mas no celular clareia muito mais do que ele ao vivo. Aqui mesmo eu olho aqui no celular aqui, ó, o dry fit parece estar iluminado, né? Mas a diferença dele lá na tela lá com ainda mais nessas cenas escuras é muito pouca a diferença de um para o outro. É mais naquelas cenas que é muito clara, né? Então dá uma boa diferença. Bom, então é isso aí, gente. É o que eu tinha para estar comentando nesse vídeo, né? Só dando essa ideia. Era esse. Vamos ver se aqui, tirando essa questão, vou botar lá num canal lá só pra gente ver uma imagem qualquer lá. Pera aí. Ó. Tá aí, filmezinho muito top. Um outro canalzinho aqui. Um outrozinho aqui. Como tá dando propaganda ali. Ó, outro aqui. Desenho fica muito top, é o desenho, vocês podem ter ideia no desenho, né? Muito top. Vamos ver aqui. Ó. Só que aqui a cena aqui é bem escura, tá, o celular tá até brigando aqui para focar aqui, ó. Ele fica brigando aqui para tentar focar, porque a cena vem escura, vem clara, então o celular acaba brigando para focar, ó. Né? Mas o bom é botar no esporte aqui para ver se consegue, ó. Pegar uma cena bem